Olá, galera, tudo bom? Fique conosco até o final do vídeo, porque a gente vai dar uma dica importante, tá? Desse L42H831. E vindo aqui para a bancada, nós temos aqui a placa. Vou tirar aqui o zoom, né? Esse televisor AUC. Você já deve ter se deparado com esse e com as dicas desse televisor no próprio YouTube dos amigos aí. Inclusive, fiz a mesma coisa. Vim aqui nesse regulador daqui, de perto dessa blindagem. Estou aqui com a placa sucata, tá, pessoal? Que é essa daqui, né? Para mostrar melhor, né? Aqui por dentro, tirei a blindagem. E tem aí os capacitores, né? C708 e etc. Esses três, quatro capacitorzinhos que fica aqui, tá? Temos aqui o U701. E aqui atrás também nós temos aí o U703. Ok, tirei daqui, né? Essa placa tá se encontrando funcionando no modelo adequado, né? E coloquei para lá. Todos os capacitores foi substituído, inclusive coloquei maiores, né? Esses capacitores você pode até estar, segundo a dica do amigo, você pode estar substituindo até por um maior de 470, né, no lugar do 220, ok? Porque é de filtragem, né? A dica aqui é rápida, mas assim, depois de você ver todas as alimentações, né, observar a fonte, não tem defeito, né? E fica aí na tela essa mensagem, tá? Vou colocar aqui, tá, pessoal, na tomada, né? Observe só, a luzinha do standby tá aqui, tá vermelha, né? Vamos aqui para a tela, você vai ver isso aqui, ó. Aguarde, por favor, aguarde. Ou seja, fique esperando, tá? Ver se ela vai voltar, né? Não liga, continua ligada, as tensões estão normais. E com o terra do multímetro aqui no terra da fonte, a gente vai fazer uma medição aqui, né? Com certeza você vai ter aí os 3,3 volts. E lá dentro, nesse outro regulador aí, pessoal, que é esse daqui, tá, pessoal? Eu vou mostrar para vocês aqui na placa. Também tem os 3V3, né? Esse daqui, o U703, ok? Então, você se depara aí. O que falta mais fazer agora? Então, vamos retirar aqui, né? Todas as tensões aqui, pessoal, estão se equiparando, né? Tudo eu vou medindo esse capacitor aqui, né? Tem esse 4,70, isso com terra lá, tá? Eu tô medindo, olha lá, esse capacitor aqui tem 2,3, é só para vocês se encontrarem aí, tá? Esse outro capacitor tem 4,9, tá? E assim todas as medidas estão batendo, tá, pessoal? Eu não sei qual mais a tensão que eu poderia mostrar para vocês. Tem uns 24 aqui, né? Tá tudo aí, né? Tem os 12, né? Se você for ver, vai ter até os 12, olha lá os 12, né? E aí, o que que você vai fazer? Vai abrir essa blindagem, né? Vai ver os fusíveis, né? Os 24 vai estar por aqui, né? E aguarde, por favor, né? Então, todos os fusíveis desse lado, né? Aí você se depara com o que que pode ser. Aí agora eu olhando para cá, né, pessoal? Vi todos os fusíveis aqui e eu acho que o meliante está aqui, né? O defeito está na cara, tá, pessoal? Eu acho que está aqui. Se eu tivesse vindo primeiro aqui, né? Você tá vendo, pessoal? Não está aqui. Então vamos para cá para frente, né? Porque visual, às vezes é melhor a análise visual primeiro do que sofrer do jeito que já sofri aqui, tá, pessoal? Olha só esse resistor aqui, tá? Eu vou raspar ele aqui, vou soldar para ver se vai parar com esse aguarde, por favor. Como é que pode, tá, pessoal? Coisa tão fácil, né? Eu vou raspar olhando aqui na tela mesmo. Bora ver se que vai pegar solda, tá, pessoal? Não pode ser que isso aqui já esteja com dificuldade, né, de pegar a solda. Ou pode ser que isso aqui esteja pegando, né? Mas aqui é a linha, né? De qualquer forma, se não der nada, eu vou trocar aqui essa placa. Então é isso aí, tá, pessoal? As coisas do Mercado Livre estão chegando rápido. Comprei lá, veio no outro dia, tá? Esse fluxo é muito bom, né? Eu uso muito e a soldazinha aqui é top também. Boa sorte para você que comprar.